tudo no jeito. Você já tomou café, Lê? Eu já, você tomou? Eu já, mas eu tomo de novo, eu quero experimentar esse negócio aí, né? Ah, tá, não, a gente vai experimentar. Você não quer tirar essa coisa feia de cima da mesa? Eu tiro. Tá muito feio isso, não tá combinando feio com você. Ah, é? Não, não, não tá. É sinal que eu sou linda. Exatamente. Deixa eu pôr essa cadeira. Isso, a cadeira aqui também não precisa. Porque também tá estrovando. Ok, bom, então... Peraí. É. Farinha de cuscuz, manteiga e banana. E banana. Banana madura, né? Isso, e tá bem madura, ó. Bem madura. Ok. Bom, Alessandrina, essa receita, na verdade, eu achei num canal e dei pra você fazer. Uhum. Depois a gente vai colocar o link pra esse canal. Agradeço a pessoa, que eu esqueci o nome, porque eu sou igual a Alessandrina, eu né? Eu também esqueci. Então, vamos contar como que é a receita? A receita... Amassa a banana. Amassa a banana e põe dois copos... Se for só duas bananas, é um copo de americano. Então, como eu vou pôr quatro bananas, são dois copos, americanos. Beleza. Entendeu? E aí mistura tudo com Mistura tudo com a colher. Amassa bem. E aí mistura tudo com a colher. Uhum. Aí depois frita na manteiga. Legal. Não, primeiro você tem que amassar a banana, né? É. Tô fazendo. Não, é que eu tô acertando aqui. Ok. E a banana tá bem madura. Deixa eu tirar isso aqui. Eu não sei porque quando... lá na Dona Senha tinha muita dessa banana. Uhum. Muita, muita mesmo. E aí ela ia dar a banana pra gente comer, eu não tomava café de manhã. Eu comia banana amassada com farinha. Uhum. É. E ela não deixava a gente comer isso aqui, ó. Porque, ah, os fiapinhos. É, esses fiapinhos. Porque elas falavam que era ruim? Não, disse que não faz bem. Por causa do... Não sei por quê. Não falava o motivo. Não falava o motivo. Ela não deixava a gente comer isso aqui. Ok. É. Eu como muita banana, porque eu fui criada assim comendo muita banana, sabe? Crua assim, né? É. E cozida também, ela fazia. É gostosa, né? É gostosa. Essa daqui. É. Cozinha com a casca. Mas você sabe que hoje em dia eles fazem assim, enxerto, e a banana não fica boa. Não é tão gostosa. Não. De lá era, porque lá era tirado do cacho e madurecia normal, não colocava carbureto. Nada dessas coisas não colocava. Sim, o natural. Ela gostava de forrar o... Que era um caixão assim, bem grande, porque era muita banana. E forrava ela gostava com as folhas. Com as folhas da banana. E cobria. Embaixo e em cima. Isso. É, aí não precisava pôr... Carbureto. Carbureto. Ah, eu nem tenho até arrepio quando hoje fala em dia carbureto. Ele põe, né? Aí, eu comia muita banana também. Quando ela dava... Pro povo. Uhum. Ela dava muita banana. Ela dava pra quem ela conhecia ou quem aparecia lá? Quem aparecia, ela mandava dar banana. Tinha pedinte lá, Alexandrina? Sim. Aparecia? Aparecia. É. Aparecia. Mas era gente conhecida ou era passante? Não. Era gente que passava. É, e às vezes tinha muito cigano. Cigano. Também. É, o cigano pede muito. E ela dava, ela não negava. Nunca negou. Nunca negou. E na Semana Santa, ela trazia o jipe cheio. O Zé Moreira trazia o jipe cheio de banana e coco que era pra dar pro pra povo. Distribuir. Uhum. E o leite também? E o leite também. O leite ele dava na quinta-feira, que era pras crianças. Ah, porque tá, na sexta é, ela não... Aí era o coco e a banana. Isso. Na sexta, eles não mexiam com nada. Ah, não mexia com nada. Nada, nada. E... Como agora a gente já tá na quaresma, né? A gente já tá. Ah, é verdade, é. Nós estamos na quaresma. Já estamos na quaresma. Ok, acrescenta... Um copo. Um copo. Como foi quatro bananas, são... Mais outro copo. É. É que aqui tem muita gente para comer. Oh. Agora vamos. Beleza. E mistura. Mistura. Não vai sozinho, Alê? Não. É natural, é só a banana mesmo. Não vai nada de sal, nada de açúcar. Tá vendo que ela já tá ficando, ó? Uma massinha, né? É. Eu gostei dessa receita, sabe? Assim que é facinho de fazer. Ó. Aí a visita chega em casa, você faz no instante, já faz né? No instante, é. É.
Acho que depois que fica pronto, joga uma canelinha em cima. Já pode ficar gostoso. Mas aqui dentro não. Não, é depois que fica pronto, né? Ó, você tá vendo aqui a banana, como que é a banana, ó? Água. Água. Água pra caramba. É, ó. Olha aí, ó. Bem assim ficou a massa dela. Olha, tá combinando com o meu vestido, ó. É mesmo? Ah, você pensou, né? Eu pensei, eu disse, eu vou vestir o vestido amarelo que a vó me deu. Porque vai dar certinho. Vai dar certinho. Olha que bonito. Não, agora já chega, né? E precisa descansar ou não? Não, não precisa. A mulher não falou nada lá. Não, né? Não precisa descansar, não. Eu vi ela bem fazendo que não precisa descansar, não. Não vai o solzinho aí também? Não, não vai nada, Chico. Não inventa, não. Bota o solzinho aí, Alexandrina. Nossa, sim, ó. Tem a dó do, aqui. Tem a dó do velhinho aqui? Ó, não. Ó. Uma delícia. Uma delícia? Faça na sua casa. Faça na sua casa, vocês vão adorar, porque isso aqui já tá já gostoso. Tá bom, né? Imagina frito. Tá com manteiga, quentinho. Vamos lá. A pessoa com fome de manhã cedo. Nossa senhora. Quer que eu fique colado, Alê? Não, melhor você ficar aqui, melhor né? Ficar aqui, né? É. Então tá. Pô, aqui fica até melhor pra mim. Fica até melhor pra mim. Enquanto a manteiga esquenta, eu vou pegar um prato aqui pra pôr. Pra colocar, né? Isso. Ah, essa manteiga tem que vir lacrada, né? Essa manteiga? Não, tá arriscado a pessoa enfiar um dedo aí dentro do supermercado. É verdade? E pior que acontece, né? Não, mas você sabe que um dia eu comprei uma sem o lacre e eu fiquei... Hoje não, tô errada. Ai, Deus do céu. E eu fiquei meio assustada, assim, eu digo assim, será que sem, eu... É, sem lacre é esquisito. Comeu a antiga? É. É, porque veio sem o negócio aqui. A gente fica cismado, e né? E aí eu fiquei cismado, com, eu digo assim, deixa eu esquentar, peraí. Ainda mais quem, né? É, tá aí eu digo, negócio... Alexandre, tu vai queimar tua mão aqui depois. É. Vai. Gente, a manteiga é amarela, a receita Nossa, é amarela. Nossa, olha só. O vestido é amarelo. Amarelo, tudo amarelo. E a Alexandrina amarelou. Amarelo. Ah, não, desculpa. Eu não amarelei, não. Eu tô fazendo a receita. Amarelar quando a gente não faz, né? Verdade? É isso aí. Vamos lá. A gente aprendeu com óleo, né? A receita era com óleo. É, com óleo. Mas eu acho que o óleo... Vamos fritar na manteiga, tem que ficar muito bom na manteiga. Vai ficar bom. Eu acho que vai ficar, vamos lá, filho. E aí, bota umas colheradinhas. Isso. E abre ou fica bolinho? Tá filmando, Chico? Tô filmando, Alexandrina. Vamos ver. Aí, ó. Nossa, tá um cheiro. Olha a cara desse negócio. Não, eu vou pôr aqui assim, peraí. Aqui eu amasso. Isso tá parecendo aqueles bolinhos de acarajé, ou abacate. Aham, é. Olha que legal, já tá pretinho. Ah, olha cá. Delícia. E olha o cheirinho que tá dando, gente, de banana frita. Ai, ai, ai. Olha. Alexandrina. Nossa, olha aqui. Acertamos essa receita, acertamos. Hein? Acertamos. Ui, ai, ai. Acertamos. Aqui vai ser o almoço dos meninos. Sem comentários. Oi. Aí, aí, Alê. Vamos ver. Tu vai comer? Rápido. Vamos, deixa eu pegar um. Deixa eu filmar aqui a boniteza. Vou pegar um garfinho aqui. Isso aqui parece uns peitinhos de frango à milanesa. É, parece. Você vai comer com o garfo? Eu pensei que você ia comer com a mão. Não, eu vou pegar com o garfo, pra não... Não pega o meu ali, sabe? Deixa eu ver. Você foi pegar logo o último? Uhum, eu quero experimentar. Não, eu vou pegar o mais... Eu vou pegar o mais queimadinho. Ela abriu assim. Presta? Uhum. Uma delícia. Alexandrina, uma delícia. Faça em sua casa, vocês vão adorar. Ó. Você não sabe o nome da mulher, né? Não, eu vou olhar aqui, depois a gente faz, fala. Eu vou colocar o canal dela. Olha lá, olha lá. Boa!
tarde, família linda. Tudo bem com vocês? Jaque Dicas. É isso aqui, ó. Mais uma vez. Jaque Dicas e Receita. Ah, pode agradecer ela. Agradecer, nosso Senhor. Peraí. Obrigado, vai lá. Obrigado, Jaque Dicas. E Receita. E Receita. Obrigado mesmo. E um abraço. A gente pegou a receita sem nem perguntar pra ela, né? Mas a gente vai divulgar o canal dela. É, aí agora é com você. Eu divulgo. Carol, quer experimentar? Não, ela tá com medo. Carol? A Carol só gosta daquela salgadinha de marca. Ela... Escuta, deixa eu experimentar. Vamos. Agora. Não, eu tenho que experimentar. Segura aqui. Não, você... Pera aí. Deixa eu limpar minha mão. Tá muito gordurada, né? Na minha câmera, super. Esse não? Chique. O patrão vai achar. Vai dizer, olha só. Quem é o patrão, né? Nem limpa a mão. O patrão é lá, ó. Eu sou seu chapa, só. Ô, Chico, já. Venha pra cá onde que eu tava aqui. Aqui. Isso. Tô aparecendo aí? Tá! Abelha? Ó, vou pegar o mais moreninho. Não é bom? Tá perfeito. Olha. Jaque Dicas e Receitas, muito obrigado. Não sei nem como eu achei aquelas coisas que o YouTube oferece pra gente, né? Mas eu pulei dentro, falou só com dois ingredientes. Eu gostei por causa disso. É, facinho de fazer e rápido. É. Principalmente quando não é a gente que tem que sujar a mão. Não é verdade? Quando alguém faz pra nós, então. Não, tá perfeito de açúcar, não é muito doce, né? Que é o doce da banana. E claro que cabe um pouquinho de sal. Apesar daquela ali que tá atrás da câmera achar que não. Não cabe sal não, porque a manteiga já tem sal. Não pode comer sal, senão você vai ficar velho rápido. Você quer ficar... Eu tô velho, Alexandre, não dá pra ficar mais... Você quer ficar incluído? Incluído? Oi, Alexandrina. Você lembra de mim? Eu era o Chico Abelha. Agora eu sou esse velho carcomido. Nossa senhora, mas não começa a caducar, não. Gente, que coisa boa. Ó. Maravilhoso. Ale, vamos levar para os meninos lá embaixo? Vamos lá. Você vai levar tudo? Boa, Carol, não quer? Não é melhor levar numa bandejinha de plástico? Não, eu não. Não, se você cair, quebra tudo e cai. Não, eu não vou cair. Não? Espera que Alexandrina, velho e criança não pode pegar em coisa de vidro. Sério? É. Mas eu não sou velha. Ah, é, eu que tô. Eu troquei as bolas. Olha, por isso que eu vou olhar aqui pro chão, só ver a minha perna. Fraquejar, né? É, mas ela, se Deus quiser, ela não vai fraquejar. Apesar de estar doendo. Ih, esquecemos o café. Não, lá tem café. Se eles quiserem café, lá tem. Eu faço café. Hoje eu não fiz porque eu fui molhar minhas plantas. Você nem ofereceu café pra mim hoje. Não, mas... Tá calor. Você tá ficando folgada comigo, hein? Tá pensando que eu sou da casa já. Não é? Mas é muitos anos. Vai por aqui ou por lá? Por aqui. Não, vamos entrar por aqui. Vamos por aqui que a gente anda mais na sombra. É verdade. Lita, o que você tá fazendo? Não vai roer minha parede não, Lita. Ela parou de roer? Ela parou, porque eu disse a ela que ela parar, se ela não parar, eu não. Opa! Ô, pedreirada! Chegou o almoço! Chegou! Peitinho de frango à milanesa! Aqui, ó. Mas já? É! É o almoço de vocês, não tem. Ah, mas é, não é? Peitinho de frango à milanesa, olha lá, quem vai ser o primeiro a cobaia? Quer dizer, candidato? Eu cheguei! E... Olha lá! Peitinho de frango? É! Como é? Só que o frango comeu só banana, daí ele ficou com esse gostinho. Aquela receita, ó. É aquela receita, é. Gostou, Valdomiro? Nossa, e é forte pelo jeito. É alimenta. É. Não, por isso que nós estamos pra você, que eu vi você trabalhando. Porque só o almoço. Farinha de milho, banana amassada. É, só. Frita na manteiga. Frita na manteiga. Na manteiga, estou só com manteiga mesmo. Na manteiga. Muito bom. Olha aqui, cachoeira. Tá com a mão limpa, cachoeira? Dá pra tomar um café da manhã? Agora eu vou vender, R$1 cada um. Cachoeira, lava a mão, cachoeira. Pelo amor de Deus. Lava a mão, cachoeira. Esse mesmo, não tem problema não. É assim mesmo, né? É assim mesmo. É assim mesmo. Semente não mata ninguém. Ó. Ah, dá o palpite. Tá bom ou...
Então a mesa pra entrar de bar? É? Igual a na Maria Braga, entrar debaixo da mesa? Temos cachorro. Nem pra Lelica, meu Deus. Gostoso. Gostoso, né? Muito bom. Fica com gosto de quero mais, né? Fica. Bem que a moça falou que é uma delícia. Mano. Você quer, quer com café? Eu sei. Quer com café? Aí tem café? Não tem uma amarelinha? É liso. Você viu? Que ele falou que ele não bebe em serviço? É. É. Ele tá te enrolando. É, ó, tem uma amarelinha aqui, ó. É. Olha uma amarelinha. Não. Só que ela tem dono já. Ai. Por isso que eu peguei primeiro. Deixa eu ver que ponto que tá isso aí. Olha aí. Ah, esse negócio tá andando, rapaz. Que isso? Vocês estão só conversando aqui, né? Não tá andando. Não, tem que fazer. Não é que a gente tava agilizando o negócio do. Lá de fora? Lá de fora. É o chaminé. A gente tava pensando no projeto chaminé. Ah, mas não fez a base ainda, não. Não, né? Não começou a mina. Lita, Lita. Não. Ô, Valdomir, de vez em quando você pode dar um tchauzinho ali pra câmera lá. Oi. Isso aí. Sou eu. Não sei se vai pegar, porque é uma foto cada 30 segundos. É que a cabeça é grande, né? Não, não foi isso que eu quis dizer, cara. Mas deu pra entender, né? É quase que ele falou. Eu não falo nada. Nessas horas, assim, o policial... Lita, licença, a pessoa se reconhece o também, né? O povo vai me cancelar se eu falar tudo que não, eu fiz. A pessoa reconhece também, né? É, eu gosto de você, Valdomir, porque você é humilde. Obrigado. Você reconhece todos os seus defeitos. É. Inventa. Meu Deus, né? Eu tento fazer só um pouquinho só. Humildade. Humildade. Aqui, ó, gente. O Valdomiro tá aqui, ó. Eu não mandei ele embora. Ô, louco. Você... Alexandrino, mas esse era outro filme. Ah, é? Você trocou as bolas. É, as bolas? É, é. Achava aquela folha que eu dou pra você ler, decorar o texto? Sim. Esse é de outro. Ah, tá bom. Decora texto. Mas que coisa, hein? Boa mesmo. Agora pronto, falei. A Alexandrina decora tudo que ela fala. A gente combina um mês antes. Ai, meu Deus do céu. Entendeu? Mas a Alexandrina mandou eu embora, não adianta, sabe por quê? Eu gosto de sofrer, eu sou termoso. Eu pensei que você ia falar que você amava ela. Ah, não sei a pessoa dela, com certeza. Vai lá pra lá, Alexandrino. Oi! Faz de conta que eu não tô mentindo, né? Não, ele não mente. Isso é falso. Ele não mente, não. Hoje nós terminamos esse vídeo então aqui. Agora a câmera vai filmar só o Cachoeira trabalhando. Vamos ver se dá tempo de. Até eu ir embora, ele tá pronto isso aí. Dá. Acho que dá, né? Dá. Até umas 11 horas. É, umas 11 horas, quase meia-noite. Aí, tá. Ah, meia-noite? 11 pra meia-noite? Meia-noite é carruagem. Esse carrinho aqui vai virar abóbora, viu? Oh, meu Deus. Ok, gente, muito obrigado. Oi. Passei uma ótima manhã com vocês aqui. Dei boas risadas, desopelei o fígado. Até a próxima. Uau!